Obrigado. Mas eu aproveito, presidente Marcelo, também para lembrar o problema hoje que nós estamos vivendo do preço da gasolina e do diesel. Olha, deram um golpe no Brasil e tiraram a presidenta Dilma na época, depois prenderam o presidente Lula, e certamente um dos aspectos deste golpe foi exatamente a política que interessava ao capital financeiro internacional, especialmente às grandes empresas petrolíferas e que fazem refino de petróleo através da produção de óleo diesel e de gasolina. Isso foi uma marca deste golpe. E, com isso, eles aproveitam agora o preço do mercado internacional dolarizado para poder vender gasolina e diesel no Brasil. Do jeito que está indo, nós vamos chegar, daqui a pouco tempo, a uma gasolina a R$ 10,00. E o governo agora fala de um subsídio de 3 bilhões para alguns setores, mas que não vai adiantar para o conjunto da população brasileira. E como o preço da gasolina e do diesel é muito claro, é caro, isso tem gerado inflação. Então é preciso modificar a política econômica em relação aos combustíveis. Não é privatizando as refinarias e muito menos dolarizando o preço do diesel e da gasolina. Quando Lula e Dilma tinham uma política de contenção da caristia e do controle inflacionário, a questão do preço da gasolina e do diesel eram peças importantes. Me lembro que um procurador do Ministério Público, desse tipo lavajatista, quis inclusive impedir e entrou na justiça contra a presidenta Dilma porque a gasolina estava barata, imagine só. Agora nós vemos uma caristia enorme e isso tem gerado também um problema real, não apenas do preço da gasolina e do diesel, mas geral. Um óleo de soja hoje está R$ 10,00 nas prateleiras. O quilo de giló está custando R$ 10,00, Marcelo. Tomate, R$ 10,00 o quilo. Cenoura, R$ 10,00. É uma caristia sem fim e o governo não sabe como fazer o controle disso. Esse governo Bolsonaro precisa pedir o boné e ir embora. Ainda bem que as eleições estão chegando. Então, Bolsonaro oportunista, querendo pegar a pauta feminina, coisa que nós sabemos que não é do estilo dele, machista que é. Aliás, ofender deputadas parece uma característica dele desde que era deputado, como fez com a deputada Maria do Rosário, e agora 15 responsável pela caristia. Então, este é o nosso encaminhamento para que se derrube o voto do oportunista Jair Bolsonaro.